Fala, fala, galerinha da CM Buquena, galerinha. Tamo aí com essas filhotadas aí, galerinha. Top, tá? Joguei bem bacana. Mãe, Yasmin, uma Trilac. Pai, Hot Hills, nosso chocolate aqui, né? Filho do Hot Rod. Então, galerinha, só dog top. Quem quiser adquirir aí, ó, já tá indo pra segunda dose, tá? Cachorrinho tudo saudável, tudo com estrutura, genética, com qualidade e o melhor que é o preço, né? Então é isso aí, galera. Quem quiser adquirir aí um doguinho desse com essa estrutura, com essa qualidade, chega no CM Buquena. Estamos fazendo aí uma mega promoção aí. Tá chegando a Páscoa aí, né? Então a gente tem que fazer uma promoção pra galera. E, galera, tô botando aí uns filhotão aí, tá? Quem não tiver como pagar à vista, tem como a gente fazer aí até em 10 vezes, né? No cartão. Então fica essa aí, essa opção pra vocês. Muito boa, né? Que vocês vai gostar. E vem, galera, vem fazer parte da família da CM Buquena, que a genética tá top demais, tá? Mãe, lá com sangue de XB Canyon, né? Tá que lá os cachorros lá são tudo top, né? E o pai, o sangue lá do Hot lá, do nosso amigo Vitão, mandar um abraço pra ele aí. E vamos que vamos. Os cachorrinhos vieram top demais, galera. Top, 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 top. Não tem um aqui que seja inferior ao outro. São todos top. São tudo quadrado, tudo top demais, tá? Temos aqui, temos um machinho com cauda curta, temos três machinhos com cauda longa, temos uma fêmea com cauda completa. Então vamos que vamos, galera. É isso aí. A CM Buquena aí, realizando o sonho, tá? O dia hoje está maravilhoso. Estão aqui pegando aquele solzinho da parte da manhã, né? Então vamos lá, galera. Quem quiser ir, tá? Estamos deixando essa opção aí para pagar até em 10 vezes no cartão aí. E vamos para cima, precinho bacana. Quem quiser fazer o Pix aí, a gente faz um precinho melhor. Então não fica de fora não, galera. Fica de fora não, que a turma aqui é top. Olha isso aí, galera. Olha isso, galera. Coisa mais linda. E é isso aí, galera. A CM Buquena realizando sonho, galera. Vamos que vamos. É isso aí. Fui!